A gente voltou de férias agora. Se você não viu aí, a gente ficou um mês sem fazer live, não é mesmo? Mês de janeiro. Mês inteiro. A gente tava de férias no Brasil. Começamos lá em dezembro, né? A gente tava de férias no Brasil. Só que teve um pequeno problema nessas férias. A gente foi pra Bahia. Eu fui pra Bahia. Quer dizer, problema é uma expressão totalmente inadequada para se referir à situação. Deixa eu falar por que é um problema. Porque eu não tinha um conhecimento de fato do Nordeste brasileiro. Porque eu fui uma vez no Nordeste, eu tinha 11 ou 12 anos, eu não lembro, com meu pai, que ele foi visitar um amigo dele em Teixeira de Freitas. Que não é uma cidade, pelo menos na época não era, não sei como é que tá a Teixeira de Freitas agora, um grande polo turístico, não é mesmo? A gente foi pra Teixeira de Freitas, dirigindo, 12 horas. A gente ficou lá, dentro da casa do cara, não tinha o que fazer. Não era litoral? Não, mas não sei, a gente não foi na praia em Teixeira de Freitas. Aí, porque depois a gente ia pra Porto Seguro. Aí a gente foi pra uma pousada em Porto Seguro depois pra ficar 2 dias e choveu ininterruptamente, ininterruptamente, eu vou falar essa palavra direito, e depois, 1 ou 2 horas em Teixeira de Freitas em Porto Seguro, eu não lembro como é que é agora. Eu sei que eu tive que dirigir, a gente teve que dirigir de volta, todo o caminho de volta. 12, pelo menos mais 12 de volta. Ele então, mora no interior do Rio, então faz sentido. E eu nunca voltei no Nordeste depois disso, né? Aí, eu fui agora. A gente foi pra Arraial da Ajuda. Esse que é o problema. Depois a gente tem que sair daquilo e vir pro Canadá no frio, no meio do inverno. Toda comparação que eu faço do Brasil com o Canadá ainda não levava em conta o litoral do Nordeste. Porque quando você coloca o litoral do Nordeste, tudo pesa a favor do Brasil muito mais. Né? Muito mais. Quando você tem a realidade do Sudeste, que é criminalidade, preço alto e coisa do tipo, né? Aí você tá pensando, ó, o Canadá, não, pra gente falar, pelo menos tem tranquilidade, pode sair na rua e coisa do tipo. Mas aí você vai no Nordeste, aí quando você vai pro Canadá, você fala assim, não tem essa praia! Não tem essa praia! Olha essa água, olha esse som, não tem som! Então, esse que é o problema da gente com o Nordeste agora. A gente viu, né? Aí você... Nossos olhos viram, nossos pés tocaram a areia. Nossa boca experimentou o sal do mar. É, naquele caldo você deve ter experimentado. Eu tomei um caldo real. Foi muito engraçado, porque assim, a gente foi pra Bahia. Eu não tenho cultura de praia. Eu fui pra praia pra passar férias quando eu já tava na adolescência. Meus pais não têm essa coisa de... Por quê? Pobre do interior de São Paulo. São Paulo não tem praia. E aí, aos 15 eu comecei a ir pra praia, foi paixão, né? Total, e quando eu comecei a ter dinheiro, meu próprio dinheiro, eu sempre ia passar férias na praia. Então eu adquiri ali uma certa uma memória muscular. Meus pais, todavia, porém, contudo, não têm essa memória muscular. E a gente levou nossos pais pra Bahia junto com a gente. Meus pais e a mãe do Leão. E aí chegou lá, o primeiro dia, gente. A gente tava na frente, a gente tava em Arraial da Ajuda, na verdade, na praia chamada Pitinga, né? E ela era bem calminha. E aí a gente achou meio chata, meio boring ali, né? Pra começar nosso mergulho. E a gente foi pra uma praia um pouco mais agitada. E levamos os nossos pais. Eles estavam com a gente, lógico. E aí a minha mãe teve a primeira experiência de tomar caldo. Porque ela não tem memória. Ela, tipo assim, ela tava na área de arrebentação. E aí ela não tinha a memória muscular do que fazer, né? Que vem a onda, você pula. Ou você mergulha. Minha mãe, como eu e meu pai, nenhum dos três sabe nadar. Foi arrastada, não é? Eu nem tava na areia, eu cheguei depois. Eu não sei com quem que eu tava mais no final do negócio, mas você viu tudo acontecendo, não foi? Eu vi. O que que acontece? Quando o mar é agitado, você tem que passar da arrebentação das ondas o mais rápido possível. Porque quando você passa da arrebentação, é tudo marolinha. O negócio só vem, a onda não formou direito, você sobe, desce. Tranquilo. O negócio, quando você tá na arrebentação, você tá tomando a onda toda hora, é a onda que derruba, né? E lá era o seguinte, a praia, a areia era nessa posição assim, ela era inclinada. Era, então, a água subia, a maré subia. É. Então, a arrebentação era muito próximo da areia. Você saiu logo da areia sem arrebentação. Contanto assim que você andava 3 metros dentro da água, você já tava fora da arrebentação. A arrebentação era logo ali no inicinho mesmo, assim, quando você tá entrando na água. E aí minha mãe muito devagarinho, né, sondando a água, vendo, tentando se acostumar com a temperatura, vê a arrebentação, derrubou ela. Teve 2 caldos que vocês tomaram juntos. Não, a minha mãe tomou primeiro, aí eu fui socorrer. Ah, tá. E aí o peso dela veio, me puxou, a onda veio, me derrubou, mas eu não cheguei a tomar caldo. Eu só caí ali, mas eu consegui não engolir água. Mas a minha mãe engoliu toda a água. E aí ela ficou meio apavorada. Mas isso foi no primeiro dia, de boa. Aí nós passamos a semana lá e tal. Aí teve o último dia que a gente andou pra caramba e fomos pra uma praia meio que deserta. Tipo, não tinha ninguém na praia, só a gente.
E aí o mar, a maré tinha subido muito, e o mar tava realmente muito caudaloso. Muito, não, tava acho que quase o máximo que ele chegava em termos de maré. É, porque tava tampando ali a linha máxima que a gente via da areia, e muito, muito agitado, porque tava ventando, você via que tava chovendo lá no alto mar e tal. E aí, gente, eu não sei, eu bobiei, acho que eu tava preocupada com a minha mãe, e o Leão me chamando... Não foi isso, não. Foi você me segurando. Vou ela contar tudo, hein? Ela quer me culpar. Vou contar tudo, hein? A onda veio e o meu biquíni tava levemente folgado. E aí a onda veio e, tipo, levou, né? Tipo, não, levou não, totalmente. Não, levou, não, tipo, não, uma... não chegou a soltar. Ele tava... Não soltou, mas deu uma folgada. É, aí eu falo assim, Nilson, deixa eu dar um nó no seu biquíni. Aí, Leão, eu pedi, filho, meu bem, amarra aqui, porque vai sair, né? Aí eu tirei o nó da parte de trás e tô lá fazendo nó. Ele tá lá dando nó, gente. Aí veio a maior onda de todos os tempos, do mundo, do Brasil. E tum na minha cabeça. E aí, eu ia pular a onda, o Leão me segurou pra baixo, porque tava dando nó. Não tava, senão voava um pouquinho longe. Aí ela não, gente, pulou. Gente, era, mas por, como, não era assim, quando veio, não, quando veio uma onda estourada, você passa por baixo, você não passa por cima. Eu não sabia, porque eu ia pular, aí você me segurou, e aí já não dava mais tempo de eu prender meu fôlego. Não, a minha ideia era por baixo, eu fui pra baixo, você foi pra cima. Eu sei que aí eu não consegui prender o fôlego, porque tipo assim, eu tava planejada pra pular, eu achei que ele fosse pular comigo, ele não pulou, ele foi pra baixo, eu pulei, não pulei, porque ele me gente, segurou. Não. Onda grande estourada, gente, você mergulha por baixo, todo mundo sabe disso. Aí foi... Sério, gente, eu não sei o que aconteceu. Eu perdi a memória no momento. Eu sei que eu fiquei tão brava. Eu... Leon, me solta! E, gente, foi muito engraçado e foi inesquecível. Foi, não, foi legal. Você viajou aqui, o que você tá pensando? Eu tô pensando na Bahia. Aí depois disso a gente foi pra Angra dos Reis, porque meu pai queria conhecer Angra, né? Porque por causa o nome é midiaticamente conhecido no país inteiro. Angra dos Reis é o seguinte, se você for pra Angra, eu vou dar dica pra todo mundo do Rio de Janeiro agora, tá? Que quer ir pra lá, vai pra Paraty, não vai pra Angra. Porque as praias nas quais você vai, a não ser que você tenha que você tenha uma lancha pra ir pras ilhas, sabe? Aí, Angra é basicamente isso. Você tem um amigo do amigo. Não, Angra é bom se você tiver um helicóptero pra chegar de helicóptero, subir no seu iate e ir pra sua ilha, né? Aquela coisa. Não é um lugar de praia legal pra ir, tá? Por quê? Porque as praias nas quais você vai em Angra são as mesmas praias às quais você tem acesso, basicamente, se você for pra Paraty, né? É que meio que fica no meio do caminho, né? Só que Paraty... É uma cidade histórica. Paraty, é tão bonitinho. Tem um motivo pra você sair e ver a cidade, coisa do tipo. Contra o Angra, você vai lá pro centro de Angra, não é bonito, sabe? É uma cidade normal, tipo assim, não é uma cidade turística, o centro de Angra, vamos colocar. Agora, então, Paraty, eu fiquei apaixonada. Porque tem, reúne aquela coisa do histórico, né? Das cidades coloniais do Brasil. E praia. É. Melhor dos mundos. Depois a gente foi pra Penedo, a gente passou um tempo em Penedo. E aí eu conheci uma galera que seguia a gente, onde a gente ia, né? Ganhei chocolate quente do Pedro, tinha o Lucas na sorveteria, tinha a Patrícia, que a gente ficou lá preso porque choveu, caiu um monte d'água. Encontramos lá o Franklin Medrado, a Suelen, mulher dele, que são trabalha com TikTok e Reels. E foi... Não, foi muito gostoso as nossas férias, né? Foi muito... A gente desligou total. A férias foi boa. Eu gostei muito da Bahia. Colocou novas demandas na minha vida. Achei que aqui no Canadá tava no Admirável Mundo Novo. Aí eu vi a Real da Ajuda, tá? Aí a galera já falou... Ajuda um monte de gente falou, minha cidade do Nordeste, quando você vê isso daqui, você vai ficar louco. Tá. Não, eu sei. Eu não conhecia ainda, tá? Eu vi as fotos da minha mãe. Só que minha mãe já viajou o Nordeste inteiro, tá? Ela é fã de carteirinha. Aí eu vi as fotos e falei assim, beleza, isso deve ser só nas fotos, o dia a dia. Ela, tipo assim, toda foto é bonita, não é mesmo? É igual você vai no Instagram da pessoa, ela tá feliz e em boa forma. Mas não é sempre assim. Aí, mas eu fui lá e, de fato, foi muito bom. O Wellington Gaspar, comentando as nossas férias, ele diz, praia do laboratório, melhor que tem em Angra, águas quentinhas do reator. Minha mãe queria que a gente fosse um banho maravilhoso, mas eu só conseguia ir de barco. Mas ele só conseguiu ir de barco, a gente não tinha barco. Minha mãe queria que a gente fosse lá pegar uns... Uma radioatividade? Uma radioatividade. Não, não queria lá que a gente pescar um Godzilla, né mesmo? O próprio nome, né? Praia do Laboratório. Não é Praia do Reator? Não faria mais sentido? Não, meu laboratório é mais que macabro. Praia do Laboratório. O filme, né? De testes. A gente ficou duas semanas, né, viajando entre Bahia, Volta Redonda, depois a gente foi pra lá, depois a gente foi pra Petrópolis, Penedo.
Petrópolis não, desculpa. Penedo. Penedo, é porque eu vi um menino perguntando se a gente foi pra Petrópolis, não, não fomos. A gente foi pra Penedo. Penedo, pra Angra e Paraty. E depois o Leon e eu fomos pra São Paulo, meus pais voltaram pro interior e a mãe dele pra Volta Redonda. E foi, mas foi assim, um período muito gostoso da gente curtir família e curtir o Brasil, encontrar uma galera, encontrei um monte de gente. Mandamos recado pra um monte de gente. Não, foi legal. Acho que foi das férias que a gente fez no Brasil, acho que é o que a gente mais aproveitou. Porque foi a primeira vez que a gente viajou também, de né? De fato, e foi, porque, e foi referência pras próximas agora. Eu vou querer fazer isso direto. A gente não viajava. A gente ia, passava uns dias com a família e depois ia pra São Paulo pra trabalhar. É, basicamente era assim. Aí esse, a gente teve que trabalhar em São Paulo, mas a gente deixou nos últimos 4 dias só, né? Foi. É, e a gente passou 5 dias na Bahia. E mais 2 dias. 6 dias Bahia. 2 para 3 dias em Angra, né? Último dia, né? A gente foi pra Paraty e tal. E aí na volta a gente foi subindo pra encontrar as praias. E aí bateu fome na galera. O Leon procurou uma padaria no Google. E a padaria ficava numa... A padaria mais perto, na hora que ele procurou, ficava numa vila. Numa vila de trabalhadores da Eletrobras. E a gente entrou nessa vila pra ir na padaria... Gente, e nos deparamos com uma praia maravilhosa, meio que fechada, meio que exclusiva. Eu vou estragar pra galera que tá lá, eu não sei. Não conta qual que é a praia, não conta qual que é a vila, entendeu? Tá. Ficava num lugar fora de brincadeira, era montanha de um lado, tipo assim, uma pedra aqui, uma pedra na ponta de lá, a faixa de areia. Toda a estrutura da vila por trás, né? Padaria, bar, restaurante. Isso é a melhor parte. A vantagem daquilo lá é porque é uma vila da Eletrobras com uma praia. Tá? Então tem todos os negócios lá, todos, tipo, padaria, restaurante, farmácia, tipo tudo. Até hospital lá, pros funcionários da Eletrobras. E assim, e a galera mora ali. Então os preços são preços normais, né? E não pelo só menos, isso, tipo assim... Não é aquele preço, tipo assim, tem alguém que coloca um estabelecimento na frente da praia e cobra 3 vezes. É mas tipo... era, gente, eu não sei descrever a praia. Eu não sei se era porque é o último dia, se era o horário, mas o sol tava escondendo. Toda a decepção que a gente teve em Angra até aquele momento. Tudo convergiu pra ser o ápice das nossas férias naquela praia. O sol baixando, a areia deliciosa, limpinha, beleza, a água... Uns 30 graus tava a água. Assim, água quente. E a onda vinha num ritmo. Eu parei lá, abri os braços, virei de costas e falei, massageia. E era pá! E aquela onda gostosa. Não, a praia é limpíssima. Limpinha. Não, aí a gente tava nessa praia, mas essa praia tem uma história dela, que minha mãe contou. Que é o seguinte, eu quase cresci lá. É. Meu pai se formou, eu já tinha nascido, tá? Meu pai era engenheiro. E minha mãe já tinha o consultório dela há algum tempo. Minha mãe, tipo assim, ela formou o consultório dela logo depois que ela saiu da faculdade, coisa tipo, ela formou antes do meu pai e tal, que meu pai demorou 9 anos pra formar. Logo que meu pai saiu, ele recebeu uma proposta de trabalho pra também ir morar lá, tá? Tinha opção de morar lá, tinha alguma coisa de ir morar lá nessa vila da frente pra essa praia. De frente pra praia. E aí, ele ponderou com a minha mãe, como minha mãe já tinha clientela dela em Volta Redonda, e provavelmente nesse lugar ela não ia conseguir construir uma clientela, basicamente ela ia ter que ou dirigir para um outro lugar para poder trabalhar, ou ela basicamente acabaria com a carreira dela, meu pai e minha mãe, eles decidiram não ir, né? Eles decidiram não ir. E aí eu cresci em Volta Redonda. Isso realmente aconteceu. Era pro Leão ser um surfista, entendeu? Não, era pra ser. Era pra eu minha vida. Crescer poderia, nas ondas. Não, eu conheci o lugar no qual eu poderia, que por uma decisão, né, dos meus pais, eu acabei não crescendo lá. E é muito engraçado de fazer. Você vai triste. Andar lá e você vê. Como que seria minha vida aqui, né? Como que seria? Eu seria melhor humorado, tipo, eu acordaria sorrindo. Não, eu provavelmente ia odiar a praia. Não sei, meu bem. Que é a única não. coisa que tem pra fazer lá. É longe de toda a civilização. Mas era uma praia tão bonita. Ai, não, é uma praia tão bonita. No primeiro dia legal, no segundo dia legal, no terceiro dia legal, no quarto dia legal, no quinto dia legal, no sexto dia não é tão legal assim. Depois de 5 anos, você tá assim. A única coisa que isso faz. Olha essa maresia, tá estragando todos os meus eletrônicos. Faz sentido.